Oi, gente, eu sou a Leti Pinheiro e o vídeo de hoje é na Ita Flores, que fica na rua 25 de março, número 811, centro de São Paulo. Então, gente, aqui você encontra uma grande variedade de flores e plantas artificiais, vasos decorativos para arranjos. E hoje eu vou estar mostrando uma grande variedade de vasos decorativos, com elegância em cada detalhe. Então, gente, hoje eu vou mostrar só os vasos e algumas utilidades domésticas. E no próximo vídeo eu vou mostrar o corredor das flores. Esse corredor aqui, ó. Vou mostrar as flores, falar os preços para vocês, tá? Hoje eu vou mostrar mais a parte dos vasos decorativos. Vou começar com esses colares lindo aqui, ó, gente, de decoração, para você colocar nas garrafas, nos vasos. Esse aqui, ó, tá saindo R$ 69 e o menorzinho tá saindo 12. Os maiores tá 69. Olha que lindo, gente. Tem várias opções de cores. Aqui também, gente, você encontra bastante utilidade doméstica. Olha esse colar, que lindo, gente. Para colocar nos vasos. Tem bastante coisinha assim de utilidade doméstica, taças, copos, entre outras coisas. Olha que lindos. Tem bastante porta guardanapo de flores. Olha esse aqui de cacto, ó, modelo cacto. Olha que legal, gente. A caixa vem com 6 unidades. Esse aqui é o de cacto, tá saindo R$ 60. Olha aqui, tem outros modelos. Esse aqui de frutinha, tá muito lindo também. Tem de flores. Aqui tem muitos modelos de vaso decorativo, ó, para você usar nas decorações de festa, para usar na sua casa, também para fazer arranjos para casamento. Olha, tem essas frutas aqui, ó, de cerâmica, maçã, espera. Maçã tá R$ 32,20, a menor tá R$ 23,60. Tem esses vasinhos decorativos aqui, ó, bastante vasinhos. Olha aqui, gente, os colares, que lindos. Olha aí, tá R$ 60 o colar, os vasos, ó, vários tipos de vasos. Esse tá R$ 69,90. E esse maior tá 172. Tem esse outro modelo aqui, ó, menorzinho, tá 126,60, 110,80. Olha aí que lindos. Também tem esses cachepôs aqui, ó, que lindo, gente. Cachepô de pezinho de madeira, 262,80. E o maior tá 287. Tem essas peças nas cores prata. Essa coruja tá 38,40. Olha aí, o vaso tá 164. Olha esses vasos aqui, ó, de alumínio, tá saindo R$ 143,30. O maior tá R$ 324,30. Eles são de alumínio mesmo, gente. Aqui tem vários modelos de vasinhos de R$ 15, R$ 11,50, R$ 14,10, R$ 18,90. Olha o jogo de taças que tava na mesa lá na frente, na entrada da loja. O jogo com 6 peças tá R$ 117,40, o preço de varejo, porque a loja vende no atacado e no varejo. Só que hoje eu tô mostrando mais o preço de varejo. Jogos de copos com 6, R$ 97,50, jarra R$ 52,30. Essa taça aqui, ó, tá saindo R$ 113,40 com 6 peças o jogo. Tem esse outro modelo kit taça para champanhe que tá saindo R$ 97,50 com 6 peças. Olha os vasos, que lindo, com os colares. Olha aí, gente, tá saindo R$ 47,15, R$ 38,80, R$ 50. Esse aqui tá R$ 26,90, o menorzinho. Esses são os preços do vaso, gente. O vaso de cerâmica. E esse é o preço de varejo. Olha esses vasos aqui em cima, que lindo também, gente. Esse aqui tá saindo R$ 47,90 o maior. R$ 37,60, R$ 34,30 o menorzinho. Olha que lindos. Aqui tem mais modelos de vasos. Esse menor R$ 89,90, esse outro R$ 112,70, preço de varejo. E esses maiores está saindo R$ 160. Olha esse aqui, gente, que legal. Esse é bem diferente, ó. Esse está R$ 218,20, o maior R$ 302,10. Vasos para arranjos. Tem essas taças aqui, copos que eu já mostrei para vocês. Essa aqui é outras opções de cores que tem. R$ 87,50, copo com 6, a jarra tá 52.
Olha esse bule aqui de cerâmica, mini bule, tá saindo R$25,90. Tem essas frutas aqui, ó, de cerâmica, maçã, espera, decorativas, R$32,20. A maior, R$23,60 menor. Pera tá R$32,20. Aqui tem vários modelos de cachepôs e cesta de palhas. Esse aqui, ó, tá R$19,20. Olha que lindo para você colocar flores para usar na decoração. Tem essa cestinha quadrada aqui, ó, que tá saindo R$26,60. Olha aí que lindo. Tem a cesta maior, gente. Olha aqui a maior com flores. Ela tá saindo R$38,60. Olha que linda com as flores. E tem ela oval também. Ó, tem esses modelos de vaso aqui bem diferente também. Vasos de cerâmica para usar nas decorações. Aqui tem vários modelos de relógio. Esse está R$66,60, preço de varejo. Olha, esse modelo aqui de talheres, eu tenho um desse. Esse aqui, ó, tá R$56,60. Olha que lindo, gente. Esses vasos aqui, ó. Que bonito esse. Tem aqueles vasos ripados, lá em cima. Vaso ripado. Ó, R$54,60, preço de varejo, R$51. Tem modelo quadrado, redondo, R$54,60, R$55,30, R$51 esse redondo. Tem esses jogos americanos aqui, ó, que tá saindo R$18,50. A unidade. E tem esse outro modelo aqui que tá saindo R$32,80 de fibra natural. Esse tá R$18,20. Tem bastante cestas organizadora. Olha esses enfeites aqui, ó, coruja de resina, tá saindo R$27, R$31,10. Tem esses passarinhos, tá saindo R$16,20, o coração tá R$10,80, vasinhos R$15,80. 16, 32. Olha esse aqui que diferente. Esse tá R$73, esse preço de varejo. Olha que legal, gente. Esse porta-vela tá muito lindo. Ele tá saindo R$67,50 com três potinhos para colocar a vela. E ele vem com esse suporte. Olha esse outro modelo aqui, ó, de porta-velas, modelo folha, tá saindo R$66, ó, vazado. São muitos modelos de vasos decorativos, gente, para fazer arranjos. Olha aí, cada modelo lindo. Se você está gostando do vídeo, já deixa seu like. Se você for novo, se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos por aqui. Porta condimento R$116,30, R$118,80 esse, com 16 peças de inox. Vários vasos de vidro, R$167,80 esse. Tem esses modelos de vaso preto aqui em cima, ele tá muito lindo esses vasos. Tem esses aqui, ó, de R$46,70, R$40,40. Olha que lindo esse suporte aqui, ó, com vasinhos. Depois, ele vem com três vasinhos, olha que bonitinho. Só que eu não tô achando o preço dele, gente, pra falar pra vocês. Não achei, procurei, mas não achei. Olha a mini geisha de porcelana, tá saindo R$17,90. Olha aí que bonitinho. Tem esses vasinhos de bonequinho, tá R$17,90. Olha esses vasinhos aqui, ó, de cerâmica, que bonito esse. Baratinho, ó, tá R$13,70 esse. E tem de R$17,90. Olha aí que lindo. Olha que legal essa caixa livro, ó. É o modelo de um livro, tá saindo R$91 pra você decorar o escritório, a sua sala, muito lindo. Vou tentar abrir ela aqui pra mostrar pra vocês. Ela é o modelo de uma caixa. Você coloca na estante, parece um livro, mas é uma caixinha. Tem esse outro modelo de vaso decorativo aqui, ó, muito lindo. R$56,60, R$49, R$71. Modelo de garrafa, R$115,90, R$111,80. Aqui tem vários outros modelos de vaso, ó, nas cores branco,
São os mesmos vasos e os mesmos preços. Olha, esses modelos aqui, ó, tá saindo R$ 71,50, R$ 50,40. Esse aqui tá R$ 21,30, R$ 27,30, R$ 23,30 e R$ 19,10. Olha aí, gente, a variedade de vasos que tem aqui, ó. São muitos modelos para você comprar, fazer arranjo, para usar nas decorações. Aqui, gente, tem bastante flores também. Eu vou mostrar bastante flores para vocês no próximo vídeo. Nesse vídeo aqui, eu vou mostrar um pouquinho das plantas artificiais que tem aqui. Esse cacto aqui, ó, tá saindo R$ 3,50 cada um. Esse aqui, ó, tá saindo R$ 10,20. E esses aqui, ó, tá R$ 14,40, R$ 18,10. Aqui tem várias folhagens artificiais, plantas suculentas artificiais. Olha aqui, gente, esse aqui é um outro cacto, tá saindo R$ 3,50. Tem esse outro aqui, ó, que tá saindo R$ 10,90. Tem esse kit de palma, que tá saindo R$ 22,50. Olha que legal, para fazer um vasinho decorativo, muito lindo. São várias samambaias, várias suculentas artificiais, cactos, vários modelos de cacto. Esse aqui tá saindo R$ 8,45. Esse galho de suculenta aqui, ó, tá saindo R$ 15,10. Olha aí que linda. Olha esse aqui, gente. Tem até cebolinha artificial, R$ 2,50 cada raminho desse aqui. Aqui tem mais plantinhas suculentas, R$ 6,30, R$ 2,70, R$ 9,80. Preço de varejo, gente, que eu estou falando. Olha aí os preços, ó, R$ 6,30, R$ 2,70, R$ 6,80. Vários modelinhos de plantinha. Esse aqui tá R$ 19,40, ó. É uma planta suculenta artificial. Essa aqui tá R$ 13,80. Aqui tem vários galhos pendentes, R$ 14,00. Gente, vou finalizando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo, gente. A parte 2. Olha aí, gente, esse corredor inteiro aqui, ó, só de flores artificiais. Eu vou mostrar para vocês e falar os preços de varejo. Porque a loja vende no varejo e no atacado. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Não percam a parte 2, tá?